Este é o suposto diretor do Fórum dos Desmobilizados de Guerra na região centro do país, que escapou a um linchamento que estava a ser organizado por desmobilizados furiosos. Os mesmos perceberam que tinham sido burlados por Joyce Mohamed. Entretanto, o acusado nega que os registros que efetuavam eram falsos, mas confirma ter cobrado valores para este efeito. Não constitui uma verdade quando a isso dizer que era falso, porque nós estamos a fazer inscrições reconhecidas e também este foro é um foro reconhecido a nível nacional. Sim. E quando é que cobravam cada desmobilizado? Perfeitamente, nós cobrávamos exatamente. O mês ia fase por fase, né? 175 e depois pagava 270. É só isso. O indiciado alega que a sua prisão deveu-se à perseguição do seu presidente, Hermínio dos Santos. Um belo dia tivemos um encontro perfeito, direto, na segunda esquadra. E os colegas confirmaram que não existia este valor. Agora eu não entendo por que até hoje as coisas vão além. Né? E dentro deste ato, por que eu me refiro que talvez seja assuntos políticos? Então, o que está em causa é esta. O senhor Hermínio tem sido preso por causa das manifestações. Mas eu nunca admiti essas manifestações. A polícia ainda está a investigar o caso e diz que a sua prisão preveniu o linchamento do desmobilizado. Está aqui detido por indiciado no crime de burla. Entretanto, ele foi encontrado com alguns impressos que se supõe que sejam falsos e que instigava, portanto, os desmobilizados a encherem o impresso e a entregarem 300 ou 400 meticais. Portanto, este valor, ele alega que visava a pagamento de alguma pensão que nem ele próprio... não consegue. Num contacto telefónico, o diretor provincial dos combatentes em Manique confirmou ter recebido queixas dos desmobilizados sobre tais cobranças ilícitas.